Mais um dia em Bicoara e hoje nós estamos indo na Cachoeira do Licuri, pegando uma trilha leve aqui. É mais ou menos uns 3 quilômetros da cidade, é rapidinho. E daqui a pouco nós estamos chegando lá. Vamos embora! Is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, not really, cause I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. That I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love. Agora nós chegamos na trilha da Cachoeira do Licuri. E para chegar nessa trilha a gente tem que passar por uma fazendinha que nos cobram na entrada R$6. Vou dar um giro aqui para vocês verem como é que tá a paisagem. Ó. Aí a galera chegando aí, ó. Tá bom? Então vamos lá, vamos para essa cachoeira. Tamo junto. Luxo. Pronto, acabamos de chegar na Cachoeira do Licuri. Estamos aqui. Aí, Jorge. Oi, Léo. Ó, Zenildo. Ó, Jean. Aê, galera. Olha aí a paisagem. Ó, E aí, curtiu? Agora vamos dar uma nadadinha, hein? Vamos curtir a cachoeira.